mostrando todos os meus squishes. Bora lá, gente. Vou começar com esse daqui da Fini. Ó, gente, ele é muito bom. Tem cheiro real de Fini, gente. Ó, ele tem personalizado. Ó, tem tudinho. E, gente, é claro que eu não fiz, né? Senão ia dar muito trabalho. Eu comprei uma Fini aqui ontem. E eu preciso fazer Fini com Fini. E, gente, é muito bom pra fazer uma troca. Tá, vamos lá. Agora o próximo, gente, oh meu Deus, é esse marshmallow. É muito bom. Oh, gente, tá barulhinho. Estourou. Não. Mas, gente, olha que lindinho. Eu fiz até roxinho. Ele que é muito bom, gente. E vocês vão gostar muito. Vamos para o terceiro, gente, esse aqui de Coca-Cola. Ele é meio duro, mas é bom. Bora pro antepenúltimo que eu fiz agora. Agora não, hoje não. Fiz uma butter de morango. Ó, gente, muito bom. Agora vamos pro último. E, gente, esse é meu último. Se vocês gostaram muito do meu Jesus, comenta aqui embaixo. Olha, gente, que lindo que ele ficou. Fiz uns detalhinhos brancos, sabe? E agora? O que vocês acham que eu faço com esse daqui? Oh, by myself. Então, esses são todos nossos squishes. Ainda tem mais na casa, tá bom, galera? Esse beijo, tchau. E, gente, novidade. Talvez eu ganhe um dumpling ou um little. Então, eu vou gravar pra vocês. Então, tchau.